Marc, eu quero saber o seguinte: o que você acha da comunicação dos dois governos, tanto federal quanto estadual? Primeiro, Paulo, deixar claro que são duas excelentes notícias. E já quero começar apontando uma contradição do discurso da minha querida Amanda, né? Amanda se contradiz. O governo João Dória fez um grande palanque, ela acha importante essa comunicação, mas quando o governo federal faz o mesmo, ela já discorda. Então, se o Dória fez, está tudo certo. Se o Bolsonaro fez, está tudo errado. Então, para mim, é uma contradição. Ou é bom ou não é. E o peso da medida tem que valer para ambas as comunicações, viu, Amanda? Mas vamos lá. Essas vacinas, essas candidatas a vacinas, esses estudos, o que é isso agora? São estudos. São excelentes notícias para o Brasil e são vitórias dos técnicos, dos cientistas brasileiros. Neste momento, o Brasil pesquisa pelo menos 15 imunizantes e é isso que nós temos que comemorar. Vacina não tem políticos de estimação, nem Dória, nem Bolsonaro. Então, nós temos que comemorar os estudos que aí estão. E aí, a mídia retratou, como a Amanda colocou agora, que é a tendência geral das manchetes. O seguinte, o governo federal foi a reboque de São Paulo, que é a estratégia que o governo de São Paulo vende para os jornalistas também. Veja, isso não é verdade, porque o estudo de Ribeirão Preto, inclusive está no interior de São Paulo, é da USP, é vinculado à USP, que é uma universidade de São Paulo, já está muito mais avançado. As primeiras matérias da imprensa sobre a vacina, que tem nome sim, ela se chama Versamune, são de maio do ano passado. Em novembro do ano passado, Pazuello, então ministro da Saúde, e o Pontes estiveram no campus da USP em Ribeirão para visitar as instalações e ver como é que estava o estudo da vacina. Então, essa vacina já tem história, está sendo pesquisada há muito tempo, então não foi uma coisa criada de improviso só para anunciar e rebater uma possível fala do Dória. E a do Instituto Butantan também é uma excelente notícia. O Butantan, que é um instituto de excelência, tem mais de 100 anos e é um instituto do povo brasileiro. Tanto a USP como o Butantan são pagos pelos pagadores de impostos do país. Então não tem Dória, não tem Bolsonaro. Quem está financiando essas pesquisas, em boa parte, somos todos nós, né? E a do interior de São Paulo, inclusive, é uma parceria com um laboratório privado, que é excelente. A ciência brasileira tem que, inclusive, aprimorar nisso. Tem que ter investimento privado em pesquisa, em ciência, para a gente poder avançar um pouco. E a do Butantan é ótima porque utiliza uma tecnologia da vacina da gripe. O Butantan Sim. já tem expertise nisso. Vai ser muito mais barato produzi-la e ela promete ser também fácil de manusear. É isso que a gente precisa, de estudos que avancem bastante e que a gente chegue à vacina e não defender Bolsonaro ou Dória nesse assunto.